bem, caros alunos, vamos estudar hoje, né, a PA, progressão aritmética. Tá? Antes de começar, gostaria de lembrar, se vocês gostarem da aula, não esqueçam de marcar positivo lá para a gente, tá? E indicar para os seus colegas, para que todos possam acessar e estudar com a gente aqui, tá bom? Então, se você quer agradecer pela aula, faça isso. Muito obrigado. Muito bem. O que são progressões aritméticas? Né? O que é uma PA? A PA é uma sequência, tá, numérica. Tudo bem, o que é sequência? Sequência é tudo que está organizado, ordenadamente. Tá? Então, só para vocês lembrarem, aqui um exemplo bacana. Vamos lembrar aqui dos anos em que acontecem as Copas. Tudo bem. A primeira Copa que eu lembro que eu assisti foi de 1982, na Espanha. É uma triste lembrança, não é uma seleção boa do Brasil, mas perdeu. Depois, em 1986, era uma boa seleção, mas perdeu também. Depois, 1990, 86 foi no México, em 90 foi na Itália, em 1994 nos Estados Unidos, e aí nós ganhamos. Em 98... foi na França, chegamos na final, mas aquele ano tinha que ser dos franceses. 2002, Coreia e Japão, ganhamos também. 2006, Alemanha, ganhou a Itália. E aí, a última, 2010. Vocês vão perceber aqui, lógico, tem algumas Copas antes aqui, tá? E agora 2014 no Brasil. Tem algumas Copas antes, não vou falar, mas aqui já vai dar para ter ideia. Perceba que as Copas acontecem de 4 em 4 anos. Então isso aqui é uma sequência numérica que nós vamos ver daqui a pouco, que é uma PA. Tá? Porque PA é uma sequência em que o próximo número, né? Então o próximo número a partir do primeiro, ele é originado quando você pega o anterior e soma alguma coisa. No caso aqui eu estou somando 4. Então, 86 mais 4, 90, mais 4, 94, mais 4, 98, mais 4, 2002, mais 4, 2006, mais 4, 2010, mais 4, 2014. Então, isso aí que nós vamos entender por sequências numéricas que nós vamos usar aqui. Muito bem, agora alguns elementos que nós precisamos saber. Então, na PA, a gente vai chamar cada elemento disso aqui de termo, tá? Então, na sequência, por exemplo, dos pares 2, 4, 6, 8, 10, 12, os números pares. Isso é uma sequência que é uma PA. Então, nós vamos chamar todos os elementos com essa letra minúscula A. E do lado dele vai vir um número, que genericamente a gente representa por N. Então, a N é o chamado termo geral. Correto? Mas quando você sabe a posição, e N é a posição do elemento. Então, por exemplo, esse aqui, esse é o A1. Esse aqui é o A2. E assim vai. Então vamos ver. O primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. O 12 é o sexto. Logo, ele vai ser o A6. Tá? Então aqui te dá a posição e te dá também até quantos elementos a sua progressão foi. Então, se eu tivesse parado no 12, o A6 seria o sexto e último termo, tá? Ou termo geral. Então, termo final, desculpe. Correto? Muito bem. Classificação das sequências numéricas. Nós vamos classificar as sequências em finitas ou infinitas. O próprio nome já determina. Finitas é uma sequência que tem um número limitado de elementos, de termos. Por exemplo, a sequência é 1, 2, 3, 4, 5. Entendeu? Fechado. Então é uma sequência finita, com 5 elementos. Tá? Já a sequência dos números naturais. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Aí reticências indica que esse número aqui, essa sequência aqui, ela segue para
o infinito, né? Lembrando que infinito é o enumerável. Esse negócio de infinito é o que não tem fim, não existe não. É enumerável. O que é o enumerável? É muito grande, é um número que a gente não consegue estabelecer. Correto? Então tá aí, as sequências podem ser finitas ou infinitas. Tranquilo?